Olá pessoal, nosso vídeo aí de hoje é tão especial. É um agradecimento aí aos nossos mais de 2 mil inscritos aqui no canal. Pessoal, eu quero agradecer vocês de coração e dizer que vocês são a razão aí do nosso canal estar crescendo e estar compartilhando tantos assuntos, tantas matérias importantes aqui no nosso canal. E hoje eu acho interessante passar para vocês um pouco sobre como tudo começou. Nós estamos aí há cerca de 1 ano e meio, já quase 2 anos, fazendo conteúdo, né, de direito para vocês aqui no nosso canal. Eu sempre achei interessante assim compartilhar os assuntos, né, que ninguém me dizia na faculdade, ninguém compartilhava algumas coisas comigo, e eu sempre achei importante a gente fazer esse compartilhamento de ideias, esse compartilhamento de conteúdo. E surgiu então essa ideia aí, eu ainda estava na graduação, de compartilhar algumas coisas em que eu fui aprendendo ao longo do tempo, né? Praticamente sozinha, e algumas coisas muito importantes durante a graduação. E hoje então, nós temos aí mais de 2 mil inscritos no canal. Tive algumas dificuldades, confesso, e eu acho interessante passar para vocês também aqui no canal, que nós começamos assim, eu não tinha experiência nenhuma, não sabia como era o mundo do YouTube, não sabia quais eram as qualidades, assim, o que faria esse conteúdo chegar até vocês. E hoje entendo que essa capacidade, então, foi ao longo dos vídeos construída um pouco por vocês também, que sempre deixam os comentários aqui. O comentário de vocês é muito importante, porque eu sei se o conteúdo tá legal, o que que tem que melhorar, o que que eu posso colocar aqui de conteúdo que vai agregar valor nesse conhecimento de vocês. Então, em homenagem a esses 2 mil inscritos, né? Vamos fazer uma campanha aí. Chame seus colegas, chame, se você tem algum conhecido que está cursando direito, que tem vontade de aprender mais sobre todo o conteúdo jurídico, chama ele para se inscrever aqui no nosso canal. Vamos chegar pelo menos aí, o quê? Uns 5 mil inscritos, para a gente cada vez mais compartilhar conteúdo bacana com vocês. E eu também quero anunciar para vocês uma novidade, que agora, a partir de 2017, nós vamos fazer uma reformulação no canal. Ou seja, nós vamos trazer novos quadros, novos assuntos, coisas mais interessantes. E que, além do que a gente já faz aqui com a série Constitucional Sem Medo, nós vamos então adaptar outras séries, outros conteúdos bem interessantes para vocês, que eu acho que vocês vão gostar muito. E, passando assim de antemão, vou passar para vocês que nós temos a ideia, então, de passar aqui no canal sobre a advocacia. Por quê? Eu fiquei 4 anos como servidora pública, tive toda a experiência aí administrativa, alguns vídeos que eu passei aqui no canal, e agora vou me dedicar então à advocacia. E a ideia dos vídeos, então, é trazer para vocês um pouco do começo, de como que é a advocacia para você que, assim como eu também, vai ingressar na advocacia, né, jovem advogado, ou para você que já é advogado há algum tempo, mas que quer exercer agora, e algumas outras dicas. Então, a partir desse vídeo, você vai ver aí que eu vou começar a gravar, além daqui do lugar de sempre, né, do nosso cantinho aqui do mundo do direito, vocês também vão acompanhar vídeos que eu vou fazer no meu escritório e vou também passar um pouco dessa rotina para vocês, tá? A primeira coisa que nós vamos fazer é um diário da reforma que eu estou construindo ali, né? Montando os móveis desse escritório. E então eu vou mostrar tudo para vocês e espero que vocês gostem muito dessas dicas sobre advocacia, sobre advogados iniciantes, o que fazer, o que não fazer, e nós vamos aprendendo isso juntos. Outras novidades também, vocês vão acompanhar no canal. Eu quero trazer pessoas para dar algumas entrevistas sobre carreiras, que para passar um pouco aí desse universo de carreiras jurídicas que nós temos. Então, são várias novidades que ao longo desse 2017 nós vamos passar aqui no canal. Então, fica aí o meu agradecimento para vocês. Continuem acompanhando o nosso canal, que tem muitas novidades por aí, vocês não podem perder. E ó, obrigada. Eu quero abraçar a todos vocês, infelizmente não posso, mas fica aí o meu agradecimento às 2 mil pessoas que de alguma maneira seguem o canal e gostam e compartilham esse conteúdo.
E eu espero você até o próximo vídeo.